ganhou o prêmio só por ter quase passado mal, porque nessa brincadeira de dançar, eu já tô... Porra! Parabéns, ô brabo aqui, ó. Cadê? Vamos ver. Eu vou virar aqui, vou desvirar um tempo. Dragãozinho! Ih, que otários, beleza! Vocês pensam que Command Fest é só Commander? Vocês estão muito enganados, ó. Vou jogar agora um seladinho de caos, sim, caos, porque são 8 boosters de 8 coleções diferentes. E vamos ver no que isso aqui vai dar. Três cores? Esper Control. Esper Control. Beleza. Tá ligado. Que tu abriu aí de belezinha pra controlar o jogo? Ó. Toma. No. Aqui, ó. Toma. Beleza, velho. Caralho, na moral. Vamos ver. Se eu tomar um mana... Aqui dali é Inquisição de Coisilec. Se eu tomar turno mana Inquisição de Coisilec, eu juro que eu vou quitar, na moral. Eu vou quitar, é sério, sério. Eu vou fazer questão de tentar fazer isso em você. Né? Tomara que eu não caia contra ele. Tomara! Sempre tem que jogar de vermelho, né? Cara, não foi o que eu queria. Mas eu tirei Jumpstart e tirei Psycho em vermelho. Então, eu também fui pro Jumpstart, mas vamos ver aqui, ó. Já dá. Will Smith. Um Krebain com um Mordor Ball. Relíquia das lendas. Olha! Vai jogar sem Shield ou Turba? Hã? Não tem jeito. Turba Raiz vai jogar sem Shield. Old School. É isso. Você tem alguma... Olha que eu encontrei aqui, rapaziada, meu xará. Porra, achei que você só jogasse Pauper. Não, tem coisa melhor do que jogar um Commander com os amigos, mano. Pô, isso, cara. É o melhor formato. Seu primeiro Command Fest? Sim, o meu primeiro. E aí, o que achou? Maravilhoso. Bem todos. Muito? Muito. Eu não imaginava que era tão da hora, mano. É mesmo? De verdade. Caraca. O Sasaki me chamou, uh-huh. Aí eu falei, mano, sei lá, não é competitivo, eu quero diversão. E aqui tem. Ah, muita gente da hora, diversão. É bom que muito tem, tipo legal. Assim, os mesões de comando é casual pra galera, mas sim. Tem também os torneios. Sim, né? Aí quem gosta de um selado, um draft, alguma coisa, vai jogar um competitivo. Aí, eu que gosto de jogar o Commander pra diversão, acho que foi o melhor dia. Pô, olha só melhor. Que beleza. Mas a pergunta que não quer calar, chegou a evangelizar alguém pro Pauper, não? Ah, sempre, né? A palavra anda com a gente aqui debaixo, né? É. Não tem jeito. Ó, eu, promessa aqui, hein? Promessa e dívida. Eu ainda vou montar o meu Pauper Fractus. E ainda vou entrar pro Pauper com de cabeça. Eu quero você no Nacional desse ano. Bora. Olha, eu vou... Saiu um Fractus bom Pauper aí. Eu vou jogar um spoiler aqui, mas eu não sei nem se eu deveria fazer isso. Eu acho, né, que talvez vai rolar um convite pra eu aparecer lá. Oh, se rolar esse convite, eu vou estar lá pra fazer a cobertura. Com certeza, demorou. Demorou? Demorou. É Tamo isso. Lá, a gente se vê lá no Nacional. Então, a gente se vê no Nacional, é isso, mano. Valeu, galera. Diretamente do Rio de Janeiro, olha esse maluco. Não vejo esse cara tem o quê? Uns 5 anos ou mais? 6 anos. 6 anos. E aí, meu querido, como é que você tá, mano? Tamo bem, né, cara? Do primeiro dia. Calma aí, deixa eu mostrar o cara aqui. Olha que beleza que esse menino... Cara, eu fiquei com muita inveja dessa sua pantufa, na moral mesmo. Obrigado. Caracterizado. Sou um jovem hobbit. Tu tá de mora hoje? Eu tô de lead desse andar. Isso. E como é que foi aí, cara, a experiência? Você não tava na Command Fest no meu primeiro passado. Command Fest. Como é que foi a experiência? Foi irado. Sério? Foi irado. Não, é muito maneiro, assim, é outro clima. Tu tá acostumado com competitivo. Showdown, né? É, torneio competitivo. 200 malucos querendo se matar. Eu acho que foi o meu primeiro regular, evento regular, há uns 6 anos, assim, tem muito tempo. Cara, é muito legal, a galera vem pra se divertir, vem pra curtir,
É outra então, vibe, tu é outra mesmo vibe. Consegue curtir, né? Sim, não, também, cara. Agora... A gente troca muita ideia, conversa com a galera, se diverte também, é ótimo. Agora, foi um bom evento. Não vai contar pra ninguém que numa mesa hoje que eu joguei ali, eu te chamei 5 vezes, né? Não, é, cara, o Thiago me deu trabalho hoje, assim, ele, na mesma, em uma rodada ele me chamou 3 vezes. Acontece, família. E na outra rodada que eu falei, não, porque o Thiago tá me chamando várias, mas agora eu não chamei, eu falei, tem 40 minutos. Deu 30 segundos e ele chamou o juiz, eu tava ali, então... Toma. Mas tá tudo bem, é deu tudo certo. O juiz é pra isso, a gente tá aí, ó, pra servir vocês. É então... isso, cara. Muito bom te ver, meu amigo. Valeu, pessoal. E espero que a gente se encontre mais aí em breve. Amanhã tem mais. É isso. Tô aqui agora com o meu amigo... Bobzinho. Fala, galera. Da... Vou mandar, Bobzinho, bora, vou mandar, bora, Bobzinho. Bora, Bobzinho, fala. Você veio ano passado na Command Fest, certo? Sim. E veio esse ano também, né? Estamos aqui passeando pelo primeiro andar, que na verdade é o segundo, né? E aí, o que tu fez de bom até agora? Estamos no sábado aqui, cara, 5 horas da tarde, o que tu fez de bom até agora? Cara, joguei um mesão, perdi, fui jambrolhado. Tô jogando o Jumpstart com o pessoal do Conversinha, calei com o Pedro. Aham. Uhum. É, comprei um booster. Que tu abriu no booster? Abri uma proteção de Teferi pro Ward. Beleza, pra quem tem sorte. Beleza. Hã? Uhum. Pra quem tem sorte, né, amigo? Ah, só pra quem tem sorte, né? Só pra quem apoia o Thiago. Ah, mulher, gostei, ó. Exclamação, apoia-se, apoia. Não tome live, esqueci. apoia.se/diarioplaynauta, tá na descrição. Eita porra, grito. Sei de nada. Ó, tamo aqui agora, eu tô jogando um seladinho, caos selado, abri 8 boosters aleatórios aí. Boa. Boa, deu boa. Joguei a primeira rodada, ganhei. 50 tickets. É o Jambrolhas, né? Será, gente, que dá pra pegar alguma coisa lá de boa? Dá, tem coisa barata lá. É, vou mostrar daqui a pouco pra galera. Barata, gente, venham, Command Fest, é muito bom, muito bom. Se diverte, amigo. Muito. É isso, tá vendo, família? É ele que tá falando. Fire, um abraço. Um beijo, pai. Se tem Fire, tem like? Tem Fire, tem like. Então deixa o like aí. Roberto agora, da CCG oi, Evento, oi. City Class, mais um ano de Command Fest aí, cara, conta um pouco, né, ano passado eu tive o prazer de participar, né, de uma das produções da primeira Command Fest, eu lembro que tiveram muitos desafios ano passado, como é que foi, esse ano por causa da experiência, foi mais fácil ou foi tão difícil quanto ano passado? Olha, foi... um pouco mais fácil, porque a gente precisava entender como que era o comportamento do público, né, uhum, do Commander. Se bem que esse ano ainda a gente está entendendo, porque sim, é uma galera muito relax, é um pessoal que vem para se divertir mesmo, então assim, a gente tenta programar ao máximo a agenda deles do dia, e chega no dia, a gente não sabe o que eles vão fazer. Uhum. Né? Então, mas é, assim, percebe-se que o pessoal se diverte bastante, é muito legal, sim, muita gente sorrindo, que é difícil a gente ver, né? A gente vê sempre jogos tensos do lado competitivo, vocês estão acostumados a fazer o showdown, né? Exatamente. Que é outra parada, né? A galera senta pra jogar pra ganhar vaga no Pro Tour, né, irmão? É, não tem sorrisinho, né? A seriedade. E hoje aqui é completamente diferente, né? A galera até pra divertir, tá pra brincar. O time de juízes aqui fica perdido, porque ele fala, meu Deus, que ruling que eu tenho que... eu tenho que fazer uma observação que eu amei os juízes, né? Caracterizados. De Senhor dos Anéis. Teve Galadriel, teve Hobbit, teve tudo. Tava de orelhinha até agora há pouco. É verdade, tava de elfo até agora há pouco. E cara, eu tô percebendo, não sei se essa minha percepção é real, mas eu tô percebendo que cada ano mais gente nova, mais caras novas aparecem na comunidade. É isso mesmo? Acho que o Commander tá trazendo uma galera nova? Tá. Nós até tínhamos, assim, uma ideia de que muita gente seria o pessoal que veio ano passado, que jogou, se divertiu. Mas esse ano, assim... muita gente nova, muita gente entendendo como é que funciona o processo de voucher, de participação, uhum, de eventos, como que funcionam os torneios agendados, como que funciona o processo de ticks,
né, para esse pessoal trocar em produtos na Prize Wall. Uhum. A gente passa o dia ensinando essa galera. Por quê? Tá acostumado a jogar o Commander na loja. Então senta, é um mesão, não tá acostumado com o horário, não tá acostumado a participar de um evento. Sim. Mas aqui ele consegue, né, aprender, desenvolver aí como que é participar de um grande torneio. Uhum. E aí, saldo geral aí? A gente tá no primeiro dia, positivo, né? Não tivemos o segundo positivo. Dia ainda, mas saldo geral positivo. Ah, super positivo. Boa. Primeiro foi uma experiência no passado, esse ano a gente já aumentou e o E a gente tava muito vagas. Próximo ainda da pandemia, o ano passado, né? Sim. Eu lembro que ainda tinha uma coisa assim de cuidado e tal. Obrigatoriedade de... Talvez, né? O álcool o tempo inteiro. Uhum. A álcool em gel, tá, família? É. Tem gente que vai pro álcool aqui também. Lá fora. Não, mas tinha essa preocupação maior. Sim. Também. Né? Hoje em dia você vê que já não tem mais ninguém com máscara. O ano passado tinha bastante gente de máscara ainda também. É isso. Tomara que continuemos assim. É, exatamente. E cada vez mais eventos, né? Não, tem algum spoiler aí que você pode dar? Eu não conversei com ele antes não, tá? Só tô jogando aqui pra saber se tem algum spoiler, alguma coisinha pra gente, sobre algum evento. Creio que por enquanto não. Tá se segurando, família. Então é isso, cara. Não, mas eu acho que tem boas perspectivas. Tem, pô. Eu acho é sim. Isso que eu quero. Eu acho que isso eu quero ouvir. Tô feliz, tô empolgado, porque acho que eu tô sentindo, apesar das cagadas da Wizards, né, tipo Commander Masters, né, mas apesar disso eu tô sentindo que a galera tá animada, né. E eu posso, assim, opinião, lógico, do outro lado da... beleza, vai, dá um... Commander Masters eu acho que vai ser surpreendente. Vai, será? Ah, eu acho que sim. A galera do passado, eu não sei se tu lembra. A gente tem que olhar pelo lado, pelo ângulo, assim, eu escutei isso e eu vou repetir isso, beleza, tá? Beleza, vamos lá. Não é... É uma concentração de coisas boas. Então, por exemplo, se você faz um suco de laranja num copo com duas, três laranjas, Commander Master vem 12 laranjas. Uh-huh. Agora, eu entendo, porque a gente, como loja também, tem que comprar um produto caríssimo, extremamente caro. E as lojas da WPN são obrigadas a comprar um mínimo de produtos, exatamente. Né? Porque muita gente não sabe disso. A gente tem a obrigatoriedade de comprar, mas eu creio que vai vir muita coisa boa no booster, sabe? Sim, uma coisa concentrada. Sim. Sete boosters sempre vem coisa legal, sim. Sempre vem bastante carta rara. Ano passado, ó, só pra lembrar, tá? Ano passado, nessa mesma época, saiu o Double Masters, que a galera chiou muito do Collector Booster, só vir quatro boosters e custar R$2.000 e tantos. Pô, e vendeu... Vendeu pra como água, né? Eu lembro. Tinha gente aqui com pastas exato, e pastas de comando de Double Masters. Exatamente. Então é isso. Comunidade, a gente reclama muito, mas no final do dia a gente adora esse jogo. É isso. Não tem como. Tem mercado e público pra tudo. É isso, família. Vai ser difícil. Enfim, se vocês não vieram aí esse ano, né? Esse vídeo vai sair depois que rolou. A gente vai ter dois eventos esse ano? Ou vai ser um só? Ou não pode falar ainda? Não cara, tem... a priori só um. Tá. Só uma edição. Então se vocês quem não vieram sabe. Esse ano, talvez, muito provavelmente só ano que vem, galera. É isso. É, assim, falando um pouco da Command Fest, acho que é legal até comentar. É uma experiência da Wizards no mundo todo. E sim. Assim, não é um evento gigantesco em nenhum lugar. Nenhum lugar. Da mesma forma que eu contei um pouco da experiência que a gente está tendo aqui com os players, eles estão avaliando isso de uma forma geral, de uma forma global. Uhum. Então, pode ser que seja um evento com continuidade, pode ser que seja um experimento que eles não vão ter continuidade, pode ser que isso mescle com algum evento sim. maior que a gente não sabe, a gente vê isso lá fora, né? Sim, por exemplo, sim. Que acontece na Magic Con ou num evento diferente. Então, assim, vai saber. Nem a gente sabe exatamente o que vai acontecer. Se vai ter uma edição no ano que vem, se vai ter uma edição daqui a 3 meses. Entendi. É uma parada que fica meio... vamos descobrir. Dependemos da Wizards, da hora, né? Dependemos um pouco deles. É isso, meu querido. Muito obrigado. Imagina, eu tamo que agradeço. Tamo junto sempre. Parabéns. Demorou. Por mais um evento de sucesso. É nosso. É isso, família. Vim aproveitar esse espaçozinho aqui fora, que eles sempre arrumam aqui pra galera trocar uma ideia, né? Descansar, distrair um pouquinho. É óbvio que o pessoal vem pra jogar Commander também nessas mesas aqui, né? Mas vim pra aqui pra me despedir e falar que foi um grande prazer mais uma vez participar da Command Fest, né? Bem legal, sempre bom rever os amigos, as amigas, conhecer gente nova, conhecer a galera que também a gente conhece só pelas lives, né? Pela internet. Fico muito feliz, todo mundo que veio trocar uma ideia comigo, cara, todo mundo que veio me parabenizar pelo trabalho. Vocês são as pessoas que, cara...
fazem esse trabalho valer a pena, né? Fazer sentido. Muito, muito, muito obrigado. E se você está assistindo esse vídeo, curte os vlogzinhos do canal, né? Quer que a gente traga mais vlogs aqui. Pô, não esquece de deixar aquele like, se inscreve aí e deixa um comentário. O que, que vocês acharam? Vocês vieram aqui na Command Fest? Então comenta aí para eu saber o que, que vocês acharam. E se vocês não vieram, o que, que vocês acharam vendo o vlog aí? Vocês gostariam de vir no próximo ano? Gostaria que tivesse mais uma Command Fest no que vem? Deixa aí para eu saber, beleza? Eu vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu!